Queres que faça outra? É mais em cima. Ela ressona com o vizinho. Arranca todos da cama. Ela grita, não quero aqui. Se ela vier, eu vou embora. Eu fico à nora. Tens uma escova. É, está no quarto. Rica nora. Onde? No quarto. Rica nora. Eu vou buscar uma escova. Se calhar é melhor que buscar uma escova. Vai lá então. Espera a pergunta à Liana que ela disse. Não sabe.